As inscrições para a 29ª Corrida General Salgado estão encerradas. Recorde de inscrições. A Polícia Militar e a Jovem Pan agradece os inscritos e convida a todos para assistir a mais tradicional corrida da região. Domingo, 30 de maio. Corrida General Salgado. Agora todos os dias, rodízio de pizzas, massas e caldos.